E aí, pessoal, tudo bem? Andando pela minha cidade, eu encontrei um cara. Não somos amigos ainda, mas eu espero ter um laço de amizade muito grande com ele. Marlon Reis. Esse cara aqui é um ex-juiz. E a partir dele, juntado com um grupo de pessoas, eles criaram o projeto Lei Ficha Limpa. É isso, doutor? Exatamente. E aí agora foi pro Congresso, aquela votação difícil que tá, mas pra você saber que tem gente como ele, como você também, até você que não acredita mais em nada na política, que acredita que tem uma luz no fim do túnel e tá tentando trabalhar pra colocar gente honesta pra lá e pra cá. E agora eles têm um projeto muito legal, né, doutor? Sim, nós estamos com um aplicativo chamado Mudamos. Preste atenção nesse nome, Mudamos. Ele permite que você se cadastre, né, você baixa pro smartphone. Já está em todas as plataformas, você baixa para o teu smartphone, você se cadastra lá e logo logo nós vamos estar chamando você para assinar projetos de lei de iniciativa popular no teu smartphone. O que acontece é que é muito complicado a assinatura em papel e nós temos tecnologia para substituir isso. Legal. E aí nós desenvolvemos, foi uma ideia que curiosamente nasceu aqui em Campinas. Bacana. E aí eu levei para o Instituto Tecnologia e Sociedade lá do Rio de Janeiro e eles montaram esse aplicativo fantástico. Um aplicativo gratuito, totalmente seguro. Feito com a mesma tecnologia de segurança usada pelos bancos. Então quer dizer que agora eu, você e esse pessoal daqui vai poder fazer projeto de lei, coletar mais de 1,5 milhão de assinaturas no Brasil inteiro e mandar para o Congresso, doutor? Sem depender de deputados e senadores. Você vai ter isso aqui como sua arma política de intervenção no cenário político brasileiro. E o primeiro projeto, que já está sendo elaborado, vai ser para proibir a compra de apoio político. Um político não pode dar dinheiro a outro em troca do seu apoio, sob pena de cassação. É maravilha. Por aí que a gente vai. Beleza, obrigado, doutor. Valeu. Um abraço, galera.